Oi pessoal, eu sou o RG. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e nos ajude a crescer. Com choque. Vamos pegar um carro e vamos. Quem quiser cair antes aí pra ver se tem um carro em Rosok aí. Sei lá. Tem sim, tô vendo. Pra onde? Vai pra onde? Jogou pau. Tá o cara na escola, viu? Cuidado aí. Tô vendo. Vou pra lá com o Aí eu carro, disse que do não lado vai. do carro. Aí Já estão atirando. menino tá bravo. Rapaz, velho. Vambora, irmão. Vambora, vambora. Oh. Tá de carro aí, alemão? Achou. Claro. Eu tô sem porra de arma nenhuma. Ô, oh, mas é motor de Mustang, essa desgrava aí? É, né, filho? Piloto, né? Ele tá dando turbo, vai acabar combustível rapidão. Não é nada, ele tá full. Também. Não quer um que te matar agora, mano. Sai da frente, caramba. É o motorista. Certeza, filho. Ai, cara. Abriu na curva, tomou no cu, trouxa. Por caralho. Ai, ai. Parar de parar o carro assim, velho. Minha vida. Ai, minha arma não. O cara pegou minha arma, velho. Inacreditável. Eita porra, estão atirando. Caramba, se andamos isso aqui tudo pra ter pouco carro. Tem um bot aqui do lado. Acho que ele tem arma. Vou pegar dele. Cadê ele? Eu vou aí. Só resta saber como é que eu subo nessa porra. Aqui, galerinha. Pô, vou lá atrás do Tiama. Ela
Beril aqui. I got supplies. Tu tem. Tu é que arma aí, alemão? DP. Ah. DP mini 14. Eu pego o beril aqui. Eu tô com M4 aqui, mano. Aí eu pego a beril. Aí se me dá S762, eu te dou 56. 210 balas aqui. Não tem 762 não. A DP só tem. Tem não? Tem bala. 47 balas, 70 não. Não. Depois você. Quando você achar um pouco, você me dropa. Aí eu pego a 100 e 50. Show de bola. Não. Aqui. Se decide, caralho. Pega aí assim também. Bateria tomando. Carregando já essa merda aí. Jogar isso aqui tomar um banho, mano. Porque não joga mais ao carregar. Beleza. É por... Acho que. Eu não tenho que ganhar essa porra aqui agora. É muito quente, mano. Jesus amado. Eu tomei umas duas ali, mas não. Tá por isso que eu sou na hora. Que avião tá vindo pra cá, tipo, porra louco. Pedum, eu vou atrás desse drop aí. Eu posso cair lá em Severo, né? Eu vou. Vou ficar jogando com uma arma boa. É, se bem que não sortou até agora, vai cair por aqui. Não, sortou já. Mas tá fora, né? Deve ter soltado lá na Nárnia, porque... Nossa... Não tô não. Watch out, watch out. Tem que buscar um carro já, pessoal, porque. Não, vamos que essa moto aqui. Esses caras estão jogando junto aí e. E é problema. Caramba, eu tô preocupado agora, tô atrás de carro. Tô nem procurando coisas. Nós pulamos no lugar. Olha o carro aí, alemão. Filha da p... Ah, pior! Lascou, velho. Lascou de mal. Ah, boa, boa. Tão vindo. Dá nada. Não morro. Marcha na boneca. Passa direto, vai pros prédios então. Nossa. Cadê a moto? Onde é a moto? Barulheiro do satanás. Meu Deus, moto. É, fica limitada. Explodiu a cabeça do cara. Cortando de giro, velho. Rapaz, se tivesse batido em nós ali, nós tava lascado, velho. Não ia ter nem como... Eu ainda dei uma rajada porque eu tinha bala na Scorpionzinho, porque na moto não dá pra tirar. É. E acabou. Mas se fosse de carro ali, nós tava fudido. Eles iam conseguir pegar nós. Não, eu vou de moto não. Não é Scorpion, tio.
Não quero só bala. Aqui, ó. Aqui, ó. 30. 30 aqui, é também aqui, ó. Cadê? Ah, carai. Tem de BSS, meu ovo. Ih, vou morrer. Nossa, no gás, mano. Cara. Que merda. Ué, alemão. Alemão. Olha aqui o drop aqui. Aí cai bem no meu colo aqui, ó. Aê, lasqueira. Aí não pode demorar muito, né? Demorar muito, deu. Procurei tanto maldito, maldito aqui. Ah, certeza que eles podem aquele de caçar um. Ó, oh, tá chegando, alemão. Cheguei, cheguei. Pega junto, pega junto. Tá voltando? Derrubei. Derrubou o quê? Watch out! O carro. Ih, chegou o carro aí. Olha os caras aí, alemão. Chega junto, rapaziada. O cara tá lá na frente. Nossa. Chega junto. Aí não adiantou nada. Os caras falam muito. Ixi, tá só o ser, irmão. Três tá longe. É, Doshka. Doshka. Tá? Ah, não quer nada. Ah, tá explicado. Ainda dei na boca ainda. Que é nada por nada mesmo, né? Ó, o 3 tá fazendo o que, 3? Você tá onde, ô filho da puta? Vai tomar no seu cu, você fica namorando com seu namorado aí, grande de carro, vai te fuder, babaca. Chupa rola do galera. É, vai morrer de braço dado. Vai morrer de braço dado, seu cuzão. E aí, defunto? Cusão. Fica andando com namoradinho aí. Nada contra, irmão. Nada contra você ter namorado, não. Mas tá jogando equipe, tem que jogar em equipe, né? Agora fica saindo de rolê aí. No meio da jogada, morre. Quer que vai dar suporte? Vira homem, rapaz. Fechar aqui, cara. Vai fechar aqui. Tô achando. Tô sentindo fechar aqui. Por que não tá pegando?
Se não fechar aqui, tô ferrado. Tem dois cristais aqui pra pegar. Pô, aqui a mesa apareceu os botezinhos aqui, cara. Nem os botes tá aparecendo mais. Não gosto de ficar não gosto de ficar em prédio, cara. Aí, fechou. Ficar de olho, cara, que é dono de você ficar aqui, os caras ficarem só de carro esperando. Aí de repente os caras pula três caras de carro em cima de você do nada. Tem que fazer escondido aqui, pessoal, que tem equipe, né? Então tem que ser meio stealth. Que eu vou tá... Vão ser no mínimo 4 caras, no máximo 4 caras e no mínimo 1, né? Mas a maioria é 2. Estampa os caras me rushar, velho. Facinho, facinho. Geralmente os caras ficam de carro. Eu tô percebendo que a estratégia que eles usam agora é ficar de carro em cima de uma colina dessa aqui e só olhando. Aí do nada eles identificam você e eles descem com o Jeep a toda, e os três pulam. Eles tentam te atropelar primeiro e depois os três pulam. Essa é a tática que eles usam para derrubar o cara. Escola, carai. Vai que tem ninguém na escola. Mas não vou estar fechando na escola. Eu acho, pelo menos. Eita porra. Caramba, só corre, filhão. Fechar na montanha ali, que merda. Triste morrer na assim, né? Thank you.
Nossa, zona de bombardeio. Foda que tá ali. Me deu gás, hein, cara? Foda aqui. Vai começar o bombardeio aí daqui a pouco. Mas fazer o quê? A vida. Opa, um carro ali. Parece. É um drop. Uma casa ali. Tá com jeito de emboscada, velho. Tá com jeitão de emboscada. E já passaram aqui também. Ok. Tá, vou trocar essa minha arma aqui. Pela filha da mãe. Beleza. Agora só corre. Zona de bombardeio. Zona de bombardeio, pessoal. Se não tiver squad, eu tenho uma chance. Acho que tem uma casa aqui. Se ficar dentro dessa casa, enquanto estiver rolando bombardeio, já... Vai dar um adianto, hein? Fala aqui. Fica muito na cara essa casa aqui, né? Ou não? Carro. Tem que ir para uma casa. Estão atrás de mim. Olha que eles estão bem ali, cara. E é onde eu tenho que ir, caralho.
estão atirando daqui? Que tem um gás, cara. Por que estão atirando daqui? Só corre. Deixa eu pegar um colete 3, alguma coisa sobrou aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Porra. Cadê os caras? Carai. É, tava esperando dar a volta, né, cara? Mas fazer o quê? Esse aqui é o Kill Gamer. Cara, eu tô no emulador, não tô no celular, não.